Boa tarde, Maranata. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui como fazer uma fogueira, né, com pederneira, né. Então eu fiz a minha pederneira caseira aqui, né, cano de PVC e serrinha. Aqui tem o magnésio aqui do isqueiro, da pedra, né? E aqui eu tiro a tampa, né? E aqui dentro tem o algodão, né? Que vai servir para que a gente possa então acender a nossa fogueira aqui. Isso aqui é palha, né? Palha é a raspagem da taquara aqui, ó. Vou mostrar para vocês como é que tira aqui, ó. Você pega um facão, uma faca e vai raspando aqui, né? E aqui então, chegar mais para cá, ó. Você vai raspando aqui, você vai tirando essa palha aqui, né? E isso aqui vai servir então para que a gente possa iniciar o nosso fogo, né? Então aqui eu já cortei alguns gravetinhos aqui da própria taquara, né? Taquara seca, né? E aí a gente vai fazer uma casinha aqui. A gente vai fazer uma casinha aqui, né? E a gente vai vir com a pederneira aqui, ó. Pegou o fogo aqui. Já iniciou o fogo aqui.